8 anos mais ou menos para cá, mudou muito. O que mudou? Mudou o jeito das coisas, é tudo quanto é coisa, roda d'água, criançada não conhece, que nem a neta meu. Moinjolo, pioramento. Carro de boi já não tá tendo mais. Só carro. E essas coisas que você tá falando, não acha aí nenhum lugar aí? Tem, né, nessas fazendas antigas, mais antigas, tem encostado pra turma ver. Mas funcionando é difícil, mas mais trator. Trator, caminhão, caminhonete. Olha o barulho dele aí. Então, acabou tudo, modificando, vem mais modificando. É. Eu não falo pro homem lá que trabalha pra ela, essa criançada, que não é minha neta. Essa criançadinha que tá vendo agora não sabe nada, que é a rota d'água, que é um enjolo, que é farinha de milho, de enjolo. É só de fábrica, fabricado de fábrica. Não sabe como é feito, né? Não sabe, fala, um enjolo que não é a minha neta, mas tem as coisas que fala, mas o que é isso, ué? Rota d'água. Ela é rota d'água, tem uma antiga, Santo Bastião ainda tá funcionando, hein? Tem? É, tá cheio de mato. O cara, você chega lá, o cara põe água pra virar, pra você ver. A usina lá, o gerador de acender a luz, era tudo na roda d'água. Já tava com o raio no gerador. Uhum. Agora não tem mais, agora tudo já vem de fora. E televisão? Que, televisão antigamente tinha televisãozinha, essa televisãozinha branco e preto, 12 polegadas, 12 volts, ligada na bateria. Ligava aquela antenona lá pro alto passo do mini. Dá trabalho quando sentava uma coruja de noite, já embaçava tudo, a imagem ia ficar tudo tremendo. Outro dia só a gente correndo pro quarto do pasto. É. Pra arrumar. Agora não, agora já modificou. É. Agora já é Sky, parabola já tá quase não existindo mais. Tudo moderno. Mas rádio tinha, né, quando você era criança? Rádio tinha. Mas era contado que tinha uns rádios. Era? Só os mais grandão, fazendeiro. Só os mais ricão. É, eu cheguei, o Brian Rodrigues, depois o Raizeiro comprou um. Era cabeça de índio até a marca do rádio. A marca? É, tinha uma cabeça de índio pra cá, outra pra cá. Tá, eu lembro. É, tinha o rádio Transcap, tudo marca antiga, agora não tem mais. Que nem motor rádio, também motor rádio não é muito antigo, mas agora já virou de motor rádio pra motobras, né? Uhum. Não é motor rádio mais. Mas que hora que escutava o rádio? Ah, só na parte da tarde, a hora que chegava do serviço, né? Depois do serviço. E da manhã cedo ligava pra ver a hora pra sair, pra ir trabalhar. Ah, ligava pra ver a hora? Pra ver a hora. Relógio, pai, não assistia, só daquele reloginho da corda. Uhum. Tava a corda nele, não podia trovejar lá em São Paulo, tem que estar guardando aqui. Agora não, orienta, é seco, esse relógio que pode apanhar na água e não entrar. O senhor usa o relógio então? Eu uso aqui. Mas na época meu era relógio tudo de numeração. Com amarelinho pra ser ouro. Aham. Uhum. Né? Eu lembro. Agora não, agora é seco, orienta. Aham. Porque as relógios antigas, as criançadas de hoje, que na minha netinha já não conhece mais. É difícil quem conhece relógio antigo. Na, por exemplo, na. Como é que fala lá? Museu. Museu pode até ter esses relógios antigos. Relógio de parede, que essa loja é um cuco, faz. Aquela faz tchang, bater donos, né? É. Que assustava a gente até. Criançada não sabe o que é relógio. É pouco quem tem. É, né? Eles não sabem ver a hora naquilo, né? Onde tem aqui na casa da Nilda ali, tem uns dois antigos ali. O cara comprou na Briganha lá. O rapaz não quer vender um pra mim? Falou, ah não. Comprei porque é antigo, deixar pra relíquia, pra turma ver. Relíquia, né? É. E o senhor tem saudade desse tempo, seu Luiz? É bonito, todas essas coisas antigas é bonito, né? E bom, nada de agora é bom que nem antigamente, que nem rádio. Mas compra um rádio hoje em dia, ele não é igual aos antigos. O vai limpo, o altimeter tá quebrando. Antigo não, antigo era só na pilha, era difícil que ninguém tinha energia. Quando tinha gerador, só os grandão que tinha, porque os mais baixos não tinham dinheiro para comprar gerador, era caro. Uhum. E tinha que ter a roda d'água para virar, né? Quando não era bateria. Tá. E a pilha? Quando acaba, a pilha ficando fraca, não tinha um negócio de colocar no fogo ou na geladeira? Mas não adiantava nada. Não adiantava, não. Adiantava, não. Que nem agora, daqui uns dias, bom, pode que eu esteja enganado, mas daqui uns dias, daqui uns 10 anos, 20 anos, se abusar não vai existir pilha mais. Porque agora a lanterna você coloca na forcha para carregar. É. Rádio, celular, tudo na forcha para carregar. Daqui a pouco não vai ter pilha mais. Não, né? Não vai ter mais. Como que o senhor acha que vai ser o futuro daqui pra frente com essa criançada que não conheceu essas coisas que o senhor conheceu? Vai ser difícil. Por quê? Vai ser difícil porque a criançada nenhum sabe explicar as coisas do mais antigo, né? Porque são novos. E o que vai deixando, que vai, os mais velhos vai deixando que nem pra mim. Eu sei as coisas dos mais velhos. Agora eu vou falando, que nem a Maria que vai falando. Daqui a pouco na infarta, essas criançadas hoje em dia não sabem contar pra turma que era antigamente. Vai multiplicando tudo. E história de assombração, Pedro Malazarte, você conhece alguma, não?
O Pedro Malazarte é sempre é o rapaz que trabalha com ele, né? Começa a falar, né? É. É de assombração, é cavalo sem cabeça, é lobisomem. Ele falou, mas isso aí não existe. Eu falei, não sei, então diz que existe. Ele falou, não tem como. Ele turra comigo que não tem, porque se o cara é batizado, como é que vai virar lobisomem? Virar cavalo sem cabeça? Eu falei, não sei. E eu não sei explicar para você, tem uma hora que eu fico escutando bem, falando para ele. Ou existia ou não existia. Agora a Maria falou que isso é acontecido. Agora a turma de primeiro os antigos falaram que quando era sete homens, né Maria? Sete homens na família, não tinha nenhuma mulher, o primeiro era lobisomem. Você pode dizer, mas não tem como virar lobisomem, você é batizado, meu Deus do céu. Como é que vai virar esse negócio? Eu falei, ah, não sei. Pode ter até solução, né? Ele falou, isso é lenda da turma. É. A turma tem um mito, né? Mas o senhor já viu alguma coisa, não? Não cheguei. Uma vez eu cheguei e vi eu abusei. O meu irmão aqui na casa do meu pai, tá aí, eu morava lá pra baixo, quase perto do Bumba lá. Então meu irmão falou, você vai ver a sua assombração hoje. Você vai pro ar do pasto lá, e lá naquele mambu lá, tem um porco que cai do mambu, cai no chão. Falei, se ele cair no chão, meta a faca nele. Ah, rapaz. E eu quando cheguei na capoeira, aquele barulhão. Isso era que acontecia. Mas mais coisa que soltasse um pneuzão daquele trator, né? No meio da capoeira, que eu, virando, né? Falei, mas de santo, ele vai catar eu lá no meio do mato. Eu ia passar num travessinho que tem pro meio da capoeira. Falei, vou passar lá e vai pegar. Daí subiu outra vez. Aquele barulhão pro meio do mato. Falei, vou rezar um pouco aqui pra me sair lá na estrada. Porque senão ele vai goelar. Eu cheguei lá na beira da estrada, nada. Aí fui indo, fui indo. Quando cheguei a uma distância longe, outra vez, bem na beira do barranco. Outra vez? É. Falei, ai, quieto. Quando eu cheguei na casa, na antiga casa minha que eu morava, que eu fui guardar umas peças de bicicleta, bem atrás da casa, caiu lá na nana. Que massa, que massa. Olha eu, ó. Perna pra quem tem no instantinho. Cheguei na casa do patrão meu. E o coração, como que tava? Nossa senhora. Daí cheguei lá, falei pra ele, mulher, falei, abre a porta aqui, eu não sei o que aconteceu. Falei, mas não senta a luz. Porque diz que quando a gente tá corrido de coisas assim, que é meio coisado, se acender a luz dessa cai, né? Ah, é? Eu não pode ver clareão. Entrei pra dentro, daí, falei, aconteceu. Falei, daqui a pouco eu conto. Tomei um gole de café, porque esse jejum não pode contar quando ele devia as coisas, não pode contar as coisas pro outro que viu. Uhum. Olha pra lá, viu um negócio interessante no caminho, eu tava abusando das coisas e o negócio foi certo. Mas dessa vez em diante eu prometi nunca mais abusar nada, não vi mais nada também. Então você acha que foi por causa de ter abusado? É, por causa de ter abusado, né? Uhum. Você não pode abusar das coisas. O cara fala pra mim, olha, você nunca abuse de uma porteira. Porque se você chegar na porteira, vai que a porteira tá caindo, você vai abrir, ela cai em cima do seu, machuca você. Então você tem que pedir pra Deus dominar você, pra você correr tudo bem pra você. Se você chegar na porteira, você abrir, não acontece nada. Uhum. Falou, você abusa de uma porteira, rapaz? Então ele falou pra mim, não pode isso. Isso é verdade. E corpo seco, o senhor já ouviu falar, não? Já vi muita mais já aí falar. É? O que é o corpo seco? Corpo seco diz que a turma que é gente que é muito ruim pro pai e mãe, que vira corpo seco. Agora não sei se existe mesmo, se era lenda da turma, não sei. É os antigos que contavam. Antigo, que não, João Moreira gostava de contar. Ah. Ih, rapaz, tem uma merda lá no cemitério, lá, falando assim, tem uma merda lá pra carregar, tem que carregar no mato. Leva uma mala de vara de marmelo, você vai pensar, você corta na vara de marmelo no caminho, gostado aí, né? Falei, mas você corta na vara de marmelo, ele junta de soco na gente, ele cai de risada, né? Ele falou, não, mas não junta, o padre que manda. Você carregar ele meia-noite, você leva ele no mato, daí se ele pensar, você dá uma costa de vara de marmelo nele, ele fica ligando. Falei, tá louco? Daí ele pega a gente. Eu falei, relaxa bonito, não é gostado de conversar pro caminho, né? Eu parava duas, três horas conversando com a saiada. O fim louco do mundo, né? É. Começo do mundo, como é que era, como é que não era. O que ele contava do começo do mundo? Ele contava de o mundo era a primeira vez que acabou com água, agora isso que vai ser com fogo. Uhum. Ah, eu não sei, eu tenho um pouco de medo. Mas que nem eu falo pro Zé Paulino, eu falo, Zé Paulino, todas as coisas a gente fica encasquetando, né, velho? A única coisa que a gente não casqueta é dizer, será que eu vou morrer? Ficar com aquelas coisas na cabeça. Isso aí Deus não dá poder, né? Ficar encasquetando. Falar, ai, eu hoje estou aqui, mas já não estou mais. A gente fala, morrer, não sei o que, já traspassa, já faz de conta, não falou nada mais. Acabou tudo. Agora outras coisas, não fica casquetando, sabe o que acontece, se acontecer aquilo. É a morte, não é a morte, a gente não fica pensando. Porque aí não tem dia, a gente pode ir, eu vou conversar com o senhor aqui, daqui a pouco meia hora, já posso cair, já posso morrer. Mas agora, mesmo está conversando comigo, eu já morreu.
Porque na Jutrica, tão bonzinho que era, de uma hora para outra, acabou. Já foi, né? Ô, seu Luiz. Muita gente antiga, a gente fica perdido. Ah, a gente tava falando que o senhor não gosta de andar de sapato, né? Não gosto. Mas por quê? Ah, não gosto porque eu gosto de pegar o acidez do chão. Como é que é? Gosta de pegar o quê? O acidez do chão. Acidez do chão? É, acidez, é. Diz que andar descalço, diz que é saúde. O outro já disse que não. Protege alguma coisa, mas pra Deus, que protege a Deus, porque você tá com uma. Você tá com uma bota até aqui. A cobra levanta e cata aqui da gente. Não serve nada, né? Não adianta. É ele que manda. Se tiver de acontecer, não adianta. E tá quando... bem preparado. E quando o senhor vai pra cidade, ou o senhor vai descalço ou de sapato? Eu vou calçado, mas já não chega a hora de voltar pra casa e de arrancar. Eu chego lá, já chego na casa dos meus parentes, já tiro, já põe de lado, já sai com o pé no chão. Até o meu compadre ali falou assim, é Márcio, espinharada aqui na rua, né? Daí o Márcio, por que ele? Aí, ó, pé no chão. Agora, é, não, aqui tá carchado. É pelo contrário, eu tô invertendo agora. Aqui ele tá carchado porque tem muito espinho. E lá na roça, não, lá na roça trabalha com o pezão no chão, porque lá não tem espinho, né? Dá um macho ali, como você também, não? Ele falou, é, põe o pezão dentro do carchado, chega na roça e arranca, já vai com o pezão por cima de estrepe. Cobra. Eu gosto. Então, quando você tá na roça trabalhando, é descalço também? Descalço. E... agora mesmo eu ia carchar o carchado pra vir até aqui. Por quê? Falei, mas não. É. Eu ia carchar pra vir, porque, mas só que pra mim mexer com moto, eu não gosto de cambiar a moto com carchado. Nem pra dirigir carro. Eu gosto de andar com o pezão assim, porque o pé é carchado, parece que eu tô acelerando demais. Ah, né? Então com o pé sem nada é mais livre. Não dá pra sentir direito, é, né? É, um negócio feio. Tá bom. Ô, seu Luiz, e que sapato que o senhor tem pra usar na cidade? É tênis. É tênis? É tênis. É o melhor que o senhor aceita. É. Bota você tem, não? Bota de vez em quando, eu caixo pra passar algum mata-mata, eu caixo e bota no serviço. Pra passar acabei de passar o mata-mata, já joga a bota lá no rancho. Mas o mata-mata não tá proibido esse negócio, não? Não, não pode passar perto da água, né? Ah, não pode passar perto da água. Água não pode. Uhum. Perto da água, infeta peixe, mata peixe. E qual que é o trabalho que o senhor faz hoje em dia? Qual que é? De pessoa de lavoura? É. Qual o seu dia a dia, assim, que o senhor trabalha? É só mexendo tomateiro, né? Só tomateiro que você está trabalhando? É carpir, passar, é, provisar, essas coisas aí. O que é provisar? Não sei. Provisar é um tosco, que é um remédio que passa para não juntar bicho, né? Ah, tá. Então, tem que passar. É no tomate? É no tomate. De cada 6 dias, 7 dias tem que passar. Tudo com a máquina também. Tudo com máquina? O senhor pega e enche o tamborjão 250 litros, daí tempera lá o produto. Coloca a máquina da parte líquida, motorizada a gasolina. Daí sai puxando o plano com medo. Um puxa e o outro vai com o bico. É. Ah. Conversando aqui, galinha. Tá bom. E essas coisas? Eu tinha perguntado pro senhor que essas coisas antigas, tipo assim, fazer um balaio, coisa, o senhor falou que não sabe fazer mais. Não, pode até que eu faça, mas é um pouco meio difícil, né? Porque faz tempo que eu não mexo. É. Faz mais ou menos uns 30 anos que eu não mexo com esse tipo de balaio. Meu pai mexia muito. Com taquara-poca, com mambu. Gostava mais fazer mambu, fica mais forçado. Taquaruçu? É, mas mais duro, né? Mais duro. É, a poca já é própria para balaio. E acha fácil isso aí, não? No mato? Não acha. Acha, ainda acha. Acha. Você tem? Uhum. Só que quem trabalha com você é pouco. É pouca gente, é né? É pouca, com os amiguinhos ali trabalham. Claro que mora na frente ali. Uhum. Balaio, sai bem feito, hein? E cabo de enxada? Hoje em dia parece que não pode mais cortar pode água tambu, essas coisas, né? Tira algum que acha pro meio do mato, mas é difícil. O Mirdão também ali dela faz jacá. O Mirdão faz jacá, né? Vai. Ah, vai. Legal. Conversar com ele depois. Então, e quando o senhor precisa, assim, o que, que o senhor acha disso aí, assim, que não pode mais cortar essas coisas, não pode usar mais cipó, não pode cortar árvore, o que, que o senhor pensa disso aí? Já mudou tudo, né? Agora é mais arame. Pra amarrar a casa, pra fazer uma casa de pau a pique. Isso. Já tem que fazer de pau a pique, o nome que é pau a pique. Mas tem que comprar o morão de calipe pra fazer, porque se cortar a pau do mato pra fincar da rua. Oi? Mas então, mas o que, que o senhor pensa disso aí? O senhor acha que é ruim, é pior, é melhor? Tá certo, tá errado? Ah, ruim, acho que é ruim não muita coisa, né? Porque do primeiro fazer uma casinha fácil aí, agora tem que comprar bloco, comprar teia, não pode mexer com nada do mato. É. Pra tirar um cabinho de enxada tem que ser muito escondido, né? se a turma denunciar, tá fodido. Tá certo. Paga uma multa aqui na senhora. Caçar também não pode, caçar, né? Caçar isso aí faz tempo que não pode. Faz tempo que não, né? É. Tá. Mas o senhor caçava antes?
Nunca mexi com caça. Não? Não. Não gostava? Não interessa, uma coisa que eu nunca interessei. Nem pescar? Pescar, pescar também não gosto. Pescar também não. Gosto de comer. Ah, você gosta de comer, né? Com um braço lá, o peixe já pescado, mas que vem do Batuba, mas porque você não vai pescar. Uhum. Vai com nós no Batuba, pescava, né? Não, deveria, eu não quero, eu gosto de comprar. Gosto de comprar, pronto. Mas e, o senhor preocupado das crianças não saber dessas coisas antigas, né? O que, que o senhor conta? Senta com elas e conta a história para elas? Converso com a minha neta, eu sempre converso. Minha mãe é mais criança, né? Sobre a roda d'água, sobre ela aí, o né? Jogo no jogo. Essa então, aí, né? Ela não sabe, não conhece. É. Você gosta de conversar com o vô? Eu tô falando com ele, você não gosta? Conhece a roda d'água e nem manjola, né? O que o vô conta pra você? Ele conta histórias de quando ele era pequeno. Ah, é? Mas é história de verdade ou é a história que ele inventa? Não, é de verdade. De verdade? E você gosta? Aham. Você consegue lembrar uma que ele contou pra você, não? Agora eu não consigo lembrar, não. Não, né? Então tá bom, se você lembrar, você conta pra mim, tá bom? Aham. Tá joia. Como que ela chama, Zé Luiz? Dailane. Dailane. Ela mora com o senhor lá, não? Ela mora aqui com a Maria. Ah, ela mora com a Maria. A Maria que cuida. Fica carregando pra roça, daí ela sai aqui 7 horas pra estudar. Entendi. Até 1 e pouquinho ela chega. Daí eu só venho de serviço 4 horas, né? Pra não ficar com ela também é complicado. E escola? O senhor teve escola, não? Até o segundo ano, só. Onde? Aqui no bairro do Rio Abaixo mesmo. O senhor estudou aqui mesmo? Estudei aqui mesmo. É. Mas era aquela escola que todos os anos era na mesma sala, assim? Não? Como que era? Essa. Era desse jeito? Escolinha antiga. E aprendeu, o que, que o senhor aprendeu na escola? Aprendi o que era o meu principal, mas agora até esqueci tudo, porque a gente vai e não vai, né? A gente começa a esquecer, não participa mais. Tá certo. Mas aprender a ler e escrever, você aprendeu? Aprendi um pouquinho, mas a gente vai esquecendo, porque... Fazer conta, tudo você aprendeu também? Esqueci tudo. Esqueceu? Alguma continha faz. É. É difícil. E não faz falta? Não faz. O único que eu achei farto, sabe do que é? O que é? É não aprender bem para ter a habilitação de motorista. Ah, porque precisa, né? É, agora eu senti farto. Uhum. Agora eu senti farto. Caramba, porque eu não aprendi bastante. Mas para tirar motorista, precisa saber ler e escrever, então? Ah, precisa bem, né? Isso aí você sentiu falta, né? Isso aí eu senti farto. Então tá bom. Tá bom, senhor Luiz, não vou mais encher o saco, senhor. Não, mas não esquenta bem, não foi que a coisa pode procurar, não. Tá bom, vai conversando. Né, Dito? Aí, Dito.